Boa noite a todos. Boa noite. Muito obrigado pela presença. Fiquem com Jurandir e Ave Maria de Schubert. Oh, meu Deus, que maravilha. Boa noite. É sempre uma alegria aqui poder tocar com o Barreto e hoje é, com a presença do nosso querido amigo e grande músico também, o Biceu Portarello. Quase não sai. Vamos tocar agora a Ave Maria de Schubert. É, isso eu dá só um aviso às pessoas que adquiriram nosso CD ou DVD nas embarcações, quem não pegou autógrafo, se quiser ainda. Após a Ave Maria, a gente está autografando. E se alguém tiver interesse ainda, a Vanessa está aqui ao lado do palco. Vocês podem ver direto com ela. Vamos lá, Ave Maria de Schubert.